começa e acabou. Exato, eu disse que começava, tinhas de calar. Tem que começar. Olá, sejam bem-vindos. Hoje estamos tão brancos, como sempre. É. Em alta definição hoje também. É verdade. Vocês nunca sabem o que é que vai acontecer quando nós mudamos nada, o ecrã. Nada, qualquer dia aparecemos aqui em 16 bits. Vão estar em HD, não vão. Assim, qualquer dia estamos boa, em pixel art ou uma cena qualquer. Exato. É. Somos sprites. Olá, sejam bem-vindos a mais um Glitch TV. Repara que estão ele está a dizer olá a nós. Pois olá, foi. Sejam bem-vindos. Não, e sejam bem-vindos a nós. Sejam bem-vindos obrigado. À casa sim, do não, eu estava primeiro, quer dizer, é assim, vocês estão cá primeiro, eu falo primeiro com vocês. Pois é que falo com as pessoas que estão lá. Olá, sejam bem-vindos ao Glitch TV. Muito bem. Porque sem vocês não havia. A Sofia. Obrigada, Sofia, por estar sempre connosco. Beijinhos. Não, lá, Sofia. E está cá e o David também. David vem que é para votar, de certeza. David. Ele sabe o programa, ele faz estar a fazer para tudo isso. O David diz que nos está a faltar um black aqui. Está bem, ok. Mas agora é para quê? Por causa da diversidade? Não sei, ele diz white people, ponto de interrogação. Eu faço pelos dois, para quem não sabe. Bulical. Isto não chamaram-te coisa, alguma é vez bulical na tua vida? É? Isto é a pergunta séria deste Glitch TV. Alguma vez te chamaram bulical na vida? Não. Não havia nenhum namorado com esse termo carinhoso. Eu vou lá para a tua... Isso não era nenhum termo carinhoso, tipo, olhas branca por fora, mas preta por dentro. Oh, lá, tão querido. Eu vou lá para o teu bairro fazer entrevistas. Podias dançar muito bem com o duro ou assim, sei lá. Porque começaste a dizer, vocês conheciam a bulical? Ah, sim, a Vanessa. E o Pimba. Apanhava. Glitch TV. Bom, hoje temos temos algo diferente para o final, portanto vamos falar primeiro em duas notícias. E nenhuma delas é o Fallout 76 ter um patch de 1 de 51 GB. Pronto, isto chama-se teimosia, porque eu votei contra não falarmos no Fallout 76 hoje, nem que seja para não dar urticária à minha querida amiga Vanessa, e o Duarte fez isto. Direitos de host. Ainda por cima. Mas pronto, vamos falar do Black Ops 4. Mas eu ainda me lembro bem que tu escreveste no nosso chat qual era a probabilidade de eu, tipo, comprar o jogo. Isso não há imagens, não fui eu. A perguntar ao David, qual é que achas que é a probabilidade de David mandei comprar assim, o mandei jogo? Mandei assim do género, será que a Vanessa está a sofrer para comprar o jogo? Que para mim, se eu sou poser, se eu sou fake, não compro. Não compro. Temos o que é que há aí nas notícias, Canela? Então, o que é que há nas notícias? Fosses ver. Bom, eu tenho isto preparado. Olha, pumba! Olha, mostra lá os bastidores. Entretanto, o David diz que ainda vai jogar isso hoje e chora, e percebemos porquê. E a Sofia diz: vamos falar de Red Dead, que o João ainda não jogou. Ah, boa! E é assim a minha namorada. Bom, mas já vamos falar. Sim, por acaso vamos falar de Red Dead e eu provavelmente vou estar o tempo todo a discutir com vocês. Uma coisa, e a discutir sobre uma coisa que eu não sei, o que vai ser fantástico. Exato, vá. Pronto, então, vamos falar no Black Ops 4. Um ex-membro da Treyarch, do QA, suposto, partilhou no Reddit várias informações sobre os futuros DLC do jogo. Mais focado no modo zombies, portanto ele estava responsável pelo controle de qualidade do modo zombies. E então ele revelou que, por exemplo, vamos ter um Nuketown com zombies no futuro. Todos os DLCs vão ter um mapa, pelo menos para o modo zombies, portanto eles estão a apostar muito nos zombies, portanto é Treyarch, que faz sentido. Sim, sim. O modo como está ali também é um 4x4, também para os zombies, e o Speed Cola vai regressar. Isto parece que para os fãs do modo é fantástico. O que é? Eu não sei, tu é sabes. É um Elixir também que tu podes ver. Portanto, quando tiveres 4 Elixirs, acho que aquilo pode aparecer automaticamente no inventário. Ok. E vocês acham que isto é verdade? Era aí que eu queria chegar. Portanto, as pessoas estão a achar que isto é verdade. Porquê? Porque ele acertou em todos os easter eggs até agora descobertos no jogo. Portanto, ele disse que havia estes easter eggs e a malta está a descobrir que, pronto, realmente são reais. Portanto, ele foi despedido porque foi almoçar mais cedo. Por isso é que, exatamente, sabes que foi aí que eu achei. Não, isto é balelas, não pode ser. Ele está simplesmente história a querer, sim. Mas... Atenção, não é bem só isso. O que ele disse foi que foi almoçar à hora que lhe disseram que era sim, para almoçar. Sim, mas depois mudaram só a hora. Depois mudaram a hora, não avisaram e então despediram-no por ele ter ido almoçar na hora errada. É uma cena que parece acontece, que é... Mas não é? As pessoas não falam. É olha, América, não. Olha, disseste-me uma hora indiferente. Ah, está bem. Sim. Não. Se estiverem a ouvir uma criança a chorar, é no terceiro andar. Os nepaleses. Os nepaleses. Portanto, ainda por cima é dito assim, os nepaleses. Logo. Ouviram? Eu não sei se aquilo é uma família ou se é uma comunidade.
Então, e era o quê? Conta lá, essa bebida para esse lixir. Última informação, Kiko, o ex-membro da Treyarch, o Homem do Almoço. Isto é que é diversidade. Revelou, o Homem do Almoço revelou é que o primeiro DLC, pelos vistos, é uma prequela. Sim, é uma prequela para a história Chaos e introduz 4 novas personagens. Eu continuo a dizer que foi o modo que nós menos jogámos. Eu não sei como é que há malta que segue a história deste modo, mas há. Outra coisa é que novos mapas também vão seguir a história do Aether. Não houve um gajo que leu todos os livros do Skyrim e que fez resumos e não sei o quê para toda a gente não ter de os ler. Fantástico. Yeah. Todos os livros, espera, mas são os livros todos os livros dentro do jogo, sim. Nem todos os heróis. Epá, usa um caso. Leus, que era o que eu queria dizer. Leus. Epá, fantástico. Mas pronto. Não sei se ele usa capa, se calhar usa. Um gajo que lê todos os livros do Skyrim. Um gajo para usar a capa na vida real. Não, usa pelo menos capacete com os corninhos. Cuidado com ele. Olha, temos de ter cuidado com ele, que ele está de on fire. Sim, tive 2 horas no trânsito. Mas vais ser. Agora culpa o trânsito e Lisboa. Agora a culpa é de Lisboa. Porra. Bem, eu acho. Sim. Eu ia dizer que era mentira, mas depois de facto se ele sabe os easter eggs todos, não sei. Eu acho esta história toda muito estranha. É muito estranho. No entanto, é das melhores razões possíveis para tu revelares segredos de uma empresa é teres sido despedido porque mudaram a hora do almoço e tu dizes, pá, vou para o Reddit e vou fazer justiça. E agora porque, é que é? Porque hashtag com o almoço não se brinca. E acabou. Atenção, ele acabou para pagar os posts e, não sei, e tenho ideia de que também pagou o user. Sim, portanto, o almoço não se brinca. Hashtag, os NDA também não. Portanto, provavelmente devem ter percebido quem é que foi o único gajo que foi despedido por causa da hora do almoço. Foi este gajo. Exatamente. Porque só foi o... Foi o Arthur, pá. Foi o tal Arthur. Mas isto sendo o Reddit, que uma vez apanharam supostamente uma cena numa página que nem sequer estava publicada, ou melhor, não estava visível, de um site de jogo qualquer, e apanharam, e só teve aquilo disponível durante 24 segundos, uma coisa do género, e conseguiram apanhar um screen. Obviamente que esta conversa toda está aqui em screens. Claro, nunca mais vai desaparecer. E portanto está aqui tudo para os gajos da Activision poderem usar no processo. Processar o gajo, A internet não perdoa. Exatamente. Yeah. E o user dele era Call of Nobody Cares. Yeah. Exatamente. Pronto, e esta é a notícia. Vamos ver se realmente as coisas batem. Mas com esse seria brutal se fosse mesmo só trollance. Também é verdade. Sim, mas pelo visto ele está a acertar. Por um lado, esperemos que seja trollance para ele, porque senão ele provavelmente já foi. Eu acho que deve ser trollance. Mantens? Trollance? O que é que a malta diz no chat? Acho que não. Adoro comida nepalesa, diz a Sofia. Fantástico. Exato. Eu também concordo. E já sabíamos. O David já não se lembrava dos nepaleses e, entretanto, diz que foste tu, Duarte, que és tu o Call of Nobody Cares. Notícia de última hora, não ouvires? It's out. Está revelado. Eu acho que não posso ser, porque se eu tivesse um nick que não fosse Duarte PF, porque já não tenho idade para fazer nicks que não seja Duarte PF. Portanto, não há imaginação. Já não há tempo para perder nessa parte. Gostaria mais... Seria mais fanboy do Fighters do que me é indiferente o Call of Duty. Portanto, não iria para o Call of Duty. Esta é a tentativa dele semanal de falar nos Fighters. E conseguiu. E vai conseguindo. Obrigas-me a fazer uma compilação das vezes em que falas desnecessariamente do Fighters. Outra vez? Ah, deve estar nos... Pois, provavelmente está no alinhamento. Bom, agora com uma notícia um bocadinho mais séria. É sobre a Nintendo. A Nintendo que acabou de ganhar... Mas é de outro gajo que meteu a pata na poça. Sim, também. Um processo contra um casal que geria dois sites de ROMs. Eu adoro o do Breaking Bad. Entrada, o subtítulo. Eu vejo... Nintendo don't like it. A Nintendo sempre teve um grande problema com este tipo de coisas, com ROMs, com a partilha com tudo. No YouTube. Mas uma coisa que eu desconhecia até há relativamente pouco tempo é que eles até com o mercado de aluguer eles embirraram. Portanto, eles viram um grande processo contra a Blockbuster, mas acho que a Blockbuster acabou por ganhar ou simplesmente parou de disponibilizar os jogos. Esta aqui é para a Vanessa. É mesmo mais japonês. É mesmo mais japonês. Mas é proibido alugar jogos, não é? Não, acho que supostamente há ali uma lacunazinha na lei que tu não estás a... Não, se calhar hoje em dia já não dá, porque hoje em dia, especialmente com os digitais... Estás a revender. Eu não sei qual é que é a lei para os físicos, mas nos digitais tu não tens direito ao jogo.
tu tens direito a uma licença para usufruir do conteúdo do jogo enquanto eles tiverem aquilo disponível. Porque eles, quando surgiu o digital, e não é Nintendo, é eles todos, um dos grandes problemas com que eles se depararam foi: então, isso é a PSN, está em baixo, somos processados. Porque os gajos não conseguem aceder, porque é preciso fazer a validação da licença. Não sei o quê. Pois. E então, the world's changing, bitch! Bom, neste caso, olha que eu por acaso estou muito dividido já. Eu preferia o físico e hoje em dia dá-me muito mais jeito o digital. Tenho que fazer um choque. Já é a segunda vez que concordamos hoje. Forever alone. É? Já viste, hein? Temos que parar isto. Já vamos para a terceira começamos a despir roupas. Bem, o ataque aos sites... Eles ganharam 12 milhões, é isso? 12 milhões, 12.230 milhões. Desculpa, Vanessa. Nada. Mas pronto, o ataque aos sites de ROMs começou este ano, em julho, alegando quebra, obviamente, de copyright, portanto, utilização ilegal dos conteúdos da Nintendo. Vários sites pararam imediatamente de disponibilizar esses ROMs, portanto, continuam em funcionamento. Nintendo Don't Play. Pois, continuam em funcionamento, mas eles tiraram toda a biblioteca que tinham de ROMs. Mas estes dois foram realmente os mais atacados, o Love ROMs e o Love Retro, que foram, lá está, é um casal, o Jacob e a Christian Matthias, que geriam os dois sites, foram realmente a tribunal com a Nintendo e perderam. E o Ben Walker, autor do artigo, está perdido. Também está perdido e está triste. Mas, foi um acordo que eles fizeram neste valor dos mais de 12 milhões. E eu passo a explicar porque fiz a piada dos japoneses. Porque havia também um site de manga que eu seguia, em que eles lançavam... Que é o Manga Fox. Não lembro se era o Manga Fox, era outro. Okay. E que avisaram que, por uma série de séries, iam limpar tudo e iam deixar de ter porque tinham levado com a Shonen em cima. Pois. Pois, claro. E outra, só mais outra informação, é a Nintendo agora que tem o controle dos sites, o que é fantástico, porque se a Nintendo começar a distribuir ROMs, era lindo. Se ia fazer negócio no mercado negro. Mas pronto, o que é que vocês acham? O que vocês acham deste controle da Nintendo? Até porque outras produtoras já passaram por algo semelhante. Por exemplo, tivemos a Sega com o Blim, com aquele emulador que havia para a Dreamcast, que permitia jogar jogos da Sony na Dreamcast. Depois houve a Sony, porque lá está, vazia como tu pudesses jogar jogos de outra consola que não a deles. Eles perderam, os da Blim perderam. Mas por outro lado, eu compreendo esta proteção da marca. No entanto, eu temo é um dia não haver esta, como é que eu ia dizer, esta proteção dos videojogos e estas cápsulas. No sentido em que um dia tu já não vais nem deixam-me fazer pirataria, pá. Não é só a questão da pirataria, é a questão de que qualquer dia as versões físicas desaparecem e tu não tens mais nada. Tens arquivo? Já, não tens arquivo, basicamente. Estes jogos desaparecem. Claro que tens arquivo. Como é que eu ia dizer? Tu achas que a Nintendo vai-te dar. Há sempre um macaquinho qualquer que tem todos os jogos, todas as consoles que alguma vez apareceram. Mas agora a Nintendo está atrás do macaquinho, claramente. Sim. A questão é essa. Porque a Nintendo, ao mesmo tempo, não disponibiliza os jogos todos. Tu consegues aceder através dos ROMs. Por isso é que eu acho que é um bocado. Mas se calhar isso é terapêutico. É tu habituares-te à própria ideia de que nada, perderes, que nada é teu. É eterno. Que nada é eterno. Estás a perceber? Eu acho que é muito difícil isso contra a pirataria. Eu só acho que isto aqui é um abuso dos diabos. Eu não sei se eles tiverem feito dinheiro. Pronto. Fizeram, o problema é que fizeram dinheiro. E foi por aí que a Nintendo pegou. Sim. Mas entretanto, o autor diz uma coisa que de facto faz sentido. Porque, mesmo por baixo, o facto da quantia ser de facto muito elevada. Potenciais danos. Para alguém tão low profile, sim. Do género, vamos fazer disto um exemplo. Yeah. Sim. É o que eu te digo, os grandes sites de ROMs tiraram logo. Obviamente deve haver sites que é 12 milhões? Sim, não, até em julho, assim que a Nintendo, assim começaram a ver que a Nintendo estava a avançar com processos, dos maiores, que é o Emu Paradise, tirou tudo. Está vazio, o site está vazio. Nintendo Don't Play. Yeah, mas está vazio. Mas a Nintendo é conhecida por estas cenas. Não perdoa. Olha a forma como eles se relacionam com... Por exemplo, olha a forma como eles se relacionam com o YouTube. Eles não perdoam no YouTube. Mas tu achas que o Mario ser italiano, um americano é por acaso? Tu lembras-te do final do Máfia? Nunca chegou ao final do Máfia. Como é que era? Não era Corleone, era... Não, Corleone é do Padrinho. Angelo sends his regards. Nintendo sends his regards. É um bocado isso, E levas com uma chave de canalizador. Pumba! Pumba.
partem-te os dedos e não sei o quê. Mas ai, pronto, eu acho que é. Bom, mas é preciso o Mário fazer essa porcaria toda, um gajo não pode chegar a um acordo no tribunal. Já viste o que é que o Mário faz? Vamos partir-te os dedos todos. Eu ponho aqui isso no Google Images e mostro. Não. Se calhar não. Pronto, o David está a dizer que é propriedade deles. Claro que é propriedade deles. Eu estou a falar mais na questão de arquivos, mais nada. Obviamente que eles têm todo o direito de fazer isto. É só questão de. Epá. Vamos ver o que é que o futuro traz, porque a Sony, a Xbox nesse sentido não, por acaso está a disponibilizar a maior parte dos jogos que tem, tanto na Xbox como na Xbox 360, mas a Sony tem um catálogo estupidamente grande na PlayStation 1 e na 2 e tu não tens isso em forma digital, portanto tu não tens forma de os comprar. Se não tens forma de os comprar, em qual é o meio termo afinal? Se não podes jogar esses jogos, e para não falar dos jogos que no Japão certos fãs criaram agora que finalmente conseguiram prender todos os dealers de cocaína, um gajo não consegue consumir. Vou ter começado a criar. Não é nesse sentido. O que eu estou a dizer é: se querem proibir os dealers de traficar droga, muitos traficam droga a vocês. Exatamente, façam isso de forma oficial. Exatamente. Eu acho que. Lá está, é uma propriedade intelectual. O David Luiz tem razão. Eles, se não quiserem vender, não vendem. E a única coisa que tu podes fazer é esperar que fique e continuas a piratear, que vire shareware. Não é shareware, é como é que se chama aquilo? Não é trashware? É shareware, acho que é shareware. Não, mas existe outra categoria em que basicamente acaba o tempo dos direitos. Como aqueles jogos do PC, está tudo num site. Não é dumpware, mas é. Não sei agora. Mas pronto, por exemplo, o Prince of Persia original. Sim, já está. Já está utilizado. E eu acho que. Bom, também existe aqui outra coisa, que é se tu tiveres os jogos, e isto é um bocado inútil no sentido em que estás a dizer da partilha e de toda a gente ter acesso, tu podes realmente criar um ROM de um jogo que tu tenhas. Não podes é exibi-lo, não podes partilhá-lo, não podes. É só teu. Sim. Agora, nesse caso em que tu dizes em que tu não tens uma coisa e queres aceder, nada feito. Claro. It's all over! Chora ou vais jogar na consola antiga? Exatamente. Ou então vais largar 300€ para jogares o Suikoden 2, que é dos jogos mais caros que anda por aí. Bom. E que nem o Vanessa, estamos a ver. Azar o vosso. É dos melhores RPGs japoneses alguma vez criados. Epa, podem ver. Sabes escrever sequer? Como é que se escreve isso? Podem ir ver no vários tops. Atualmente presentes no YouTube, que muitos youtubers consideram este jogo um dos melhores jogos uma vez criados. Pronto. Este. Ele vai preso. Dizem que a história é muito são boa. São os gajos do Rome. Nunca joguei. São os gajos dos Rome. Exatamente. Isto é full circle. Boa. Deu por aí a cara do Mario. Não, mas acho que o jogo é muito bom. Olha, vamos aceitar, vamos ser porrados. O que é isto? Vamos agora para o sumo deste episódio. Exatamente, os nomeados dos Game Awards. Em vez de estarmos aqui a dizer um a um quais são os nomeados, vamos nós mesmo votar, mas vamos votar só uma vez. Portanto, nós temos que chegar os três a um acordo. Não vamos votar os a três sério. Não vamos votar a sério. Vamos. Sim, senhora. Vamos! E o David também entra. Freeware. O David ajudou. Muito obrigado. Obrigado, okay, David. Era freeware. Bem, preparem-se. Já podem jogar Doom no computador. Ok, jogo do ano. Peraí. Deixa lá acalmar a franga. Só a favor. Estou muito nervoso hoje. E os nomeados são? Vamos fazer isto em conjunto. A malta que estiver no chat também pode dizer no que é que votou. Bora, Sofia. Provavelmente. Sofia, não votes nunca no Red Dead, Sofia. Sempre no God of War. Mas pronto, vamos agora votar, porque vocês podem ver aqui nos meus amendamentos que eu cheguei a uma categoria disso assim ao Duarte. Pá, bora votar em direto, em vez de eu estar a dizer um por um. Eu acho que era giro se a Sofia chegasse para ir ao VR e dissesse Red Dead! Só para bater sempre no Red Dead porque tu não tens. Só para eu ficar mal. Bem, jogo do ano, vamos começar jogo do ano. Acho que é melhor também explicar. Obviamente que o meu voto vai estar aqui, não é preciso, mas pronto, é obviamente a melhor experiência. Assim, de uma forma geral. E os nomeados são? Assassin's Creed Odyssey. Isto é o cartão. Okay. Sabes aquele cartão que passa? Sim. Vá. Ele não sabe, ele não faz ideia. Eu faço okay. Ideia. Não o tens. Não tens a dizer que eu sou. É para simular. Vai agora. Vou buscar as pessoas de certeza. Qual é o próximo? Bom, Celeste. Não. Faz assim. Ah, pronto. Assassin's Creed Odyssey. Vai, Vanessa. Olha, boa. É muito parvo. Podes dizer. Celeste. Não percebi. Mas podem dizer de quem é que é o que é o. Não, pode, a gente sabe, pá. Pelo amor da santa. Matt Makes Games.
Anda lá, e faz agora God vou... of War. Boy. Marvel Spider-Man. Ah, olha, acredito fazer mais vezes do que toda a gente. Tirou-me. Este é para o Canil. Ah, não. Não, toma. Para cá tem Monsters Hunter World. Ah, Red Dead Redemption 2. Bom, vocês acham que sei qual é que vocês vão ficar? É o Monster Hunter. Sim, por acaso, olha, eu gostei imenso da experiência de não jogar o jogo. Não joguei o Monster Hunter. Por acaso, o jogo é muito fixe, cala. David votou David. God of War. Ah, sério? Olha, Pumba, vês como eu te tinha dito. Razão. No, na tinha semana razão. Passada falaste nisso. Quem é que é mais amigo do David? Pronto, ok. A preferência do David gosta mais de ti e tal, é? Temos uma conexão Pronto. Especial. Quem é que vota Assassin's Creed Odyssey? Ninguém. Ninguém. Ninguém jogou também. O Celeste não parece conheço. Ser fixe, mas não sei se é Game of the Year. Ouvi falar no Jogos 2.0, lá no canal. Acho que no o jogo é muito fixe, é meio assim, um bocado difícil, mas é. E já ouvi falar à boa. Vem aí o meu voto, eu vou perder. God of War também? God of War. Não, então, fica 2 para 2. Não, mas aqui, votar agora. Marvel David Spider-Man. Já ah não, mas o David está a votar connosco. David, estás a votar connosco, não estás? Ah é? Então pronto, David, tu contas Marvel... para o voto, exatamente. Claro, então, é glitch, meu. Olha, viste é glitch. O gajo a tentar tirar-te. Gosta mais do God of War. Ninguém diz o Spider-Man. Não, Red Dead. Sim. Ok, Red Dead, God of War. E agora como é que nós resolvemos? Agora sei a melhor maneira. Pedra, papel, O meu segundo seria o God of War. O teu primeiro seria o Red Dead se tivesse jogado. Como é que tu sabes? Mas pronto, acho que é 0 1. Então vá, 0 1. Sim. Um dos três e depois vamos a papel. Nunca fiz isso na vida. Faz um 0-1. Ok. Já percebi, é assim que se chama o jogo, não é? Zerinho 1. Tu demoraste a pôr. Zerinho 1. Olha, ganhou a Vanessa. Isto ganha ela ou fica? Não sei, eu nunca joguei isto, nem sei o que é que estou a fazer. Pronto, então ficou aí o pedra, papel, tesoura. Depois tive que mandar mal, repara, eu mesmo assim. Pedra, papel, tesoura. Vá. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ah, é o Red Dead! O Red Dead é o nosso nomeado para melhor jogo do ano! Signing to vote! Tirem-me daqui! Signing to vote, que esta merda. Ah, pá, olha, desisto! Vamos, afinal! Dizemos só às pessoas! Vai com o Facebook! Não. Vai com o Facebook, também não tenho, caralho! Nunca mais vamos sair daqui, Eduardo! Eu já não lembro de minha password. Temos de acelerar muito isto, sim. Temos que. Não, pá. Não desesperes, Vanessa. Está tudo bem. Está tudo bem, Vanessa. Falta um lá. Fogo, Vanessa, só avisas agora. Essa merda, meu. Então vá, olha, malta, vocês sabem que é. Olha, dá aí uma caneta, eu risco aqui. O que é que isso interessa? Tipo, não body cares, isto é só uma cena para as pessoas verem. Ninguém vai querer saber no que é que nós votamos. O que é que está aí? Vanessa, não estou a gostar da tua falta de fé na nossa equipa. Bom, próximo. Jogo do ano é o Red Dead. Best ongoing game. Ok. Não vale a pena. É o Red Dead 2, não, porque não, é o ongoing game. Vai passando, não é preciso ler-vos. Destiny 2, Fortnite, No Man's Sky, Overwatch, Tom Clancy's Rainbow Six Siege. Ok, vai, o que é que tu votas? Eu? Não, quer ser o último, bora. Oh, então vai, David, vai, bora aí. Eu voto No Man's Sky. Tu. Fortnite. David. No Man's Sky. No Man's Sky. Pronto, ok. O No Man's Sky. No Man's Sky ganhou. É o Tom Clancy Rainbow Six. Nobody cares. No Man's Sky. Bora. No Man's Sky. Next. Não queres saber porque é que eu digo isto? Não. Não, não há tempo, pelos vistos. Não sou eu, é a Vanessa. A culpa é da Vanessa. Melhor direção. No Way Out. No Way Out, não joguei. Detroit Become Human. Não quero jogar. Também não. God of War. Pronto. O que é que tu achas, Vanessa? Eu não acabei God of War. Marvel Spider-Man. O que é que tu achas, Vanessa? Não joguei. Não acabaste o Spider-Man joguei, também. Red Dead Redemption 2, o que é que tu achas, Vanessa? É muito bom. É muito bom. David, bora aí. Red Dead. Eu também. Ah, eu votei no por acaso... God of War. O que é que o Red Dead tem nos planos contínuos do God of War? Não tem, peva. Não, eu... Mas pronto, são tu, 3 contra 1. Se tu alguma vez tivesse jogado Red Dead... Agora saberias. Agora já não jogo. Bora, agora, next. Agora já é uma questão pessoal. Por acaso, essa ideia do plano contínuo é muito bem jogado, não tinha pensado nisso. Pois. Sou capaz de voltar atrás para o pedra, papel, a tesoura com a Vanessa. Não. Melhor narrativa. Melhor narrativa. Detroit Become Human. God of War. Tem todas. Life is Strange. Atenção, isto do God of War e o Red Dead estão empatados para nomeações. Sim, sim. Life is Strange 2, episódio 1. Só o episódio 1. Marvel Spider-Man 2. Eu não gosto da história, mas não... Sim, esquece. Não colocaria. É a mesma coisa que um Avengers estar nos Oscars. Sim. E está quase nos Oscars, portanto, prepara-te. A sério?
filme mais popular. Yeah. Red Dead Redemption 2. Mas isto agora é uma categoria? Vai ser. Em princípio acho que vai ser. Espírito de graças. Yeah. Bom, eu aqui apostaria que o Red Dead 2 ganhava, mas como eu não joguei, eu tenho que votar no God of War, mas eu presumo que... Olha, o David foi uma bola curva. O David diz Spider-Man. Ok. Xipa. Bem, vocês dizem Red Dead, né? Portanto tem mais um. Sim, eu digo Red Dead. Red Dead mesmo, porque eu joguei o God of War até ao fim e tive problemas com a história. Epá, era fixe, era fazermos um glitch talk sobre isto. Next, melhor direção artística. Assassin's Creed Odyssey. Ok. God of War. Odyssey. Octopath. Octopath Traveler. Ah, okay. Olha, pronto, o único gajo dos RPGs. Ah, oh, pois, realmente. Ah, não joguei. Red Dead Redemption 2 e Return of the Obra Dinn. Queria muito jogar este jogo, Return of the Obra Dinn. Queria muito. É do gajo do Papers, Please. Sim. Bem, eu votaria Red Dead outra vez. David, bora aí. God of War. Também voto God of War. Eu também, God of War. Ok. Uma vitória para o God of War. Começa a despir. Concordamos. Best Score Music presented by Spotify. Giro, olha, presented by Spotify. E olha a Lena. Foi a Lena. Lena. Foi a Lena d'água. Está a ficar perigoso. Aqui... Está a ficar perigoso, está a ficar quente. Ai ai. Ainda Celeste. Uma constipação. Celeste. God of War. God of War. McCreary. Boy. Spider-Man. Não. John Paisano. Paisano. Olha do Zoe Izashi. Não lembro. Não, mas é do Joe. Isso. Gajo é muito fixe. O que é que tem? Não gostas da minha vozinha de schoolgirls japonesa? O David votou no Spider-Man. Octopath Traveler. Red Dead Redemption 2. Eu vou ter que votar. Isto é em best score. Eu gosto muito da banda sonora. Red Dead Redemption hands down. É muito bom. Hands down, porque só para teres uma ideia, eu com o Spider-Man, a primeira coisa que eu fiz foi tirar a música. O David gostou Spider-Man. Eu também não acho. Sim, mas eu cheguei a discutir isso com o David. O David gostou bastante da música porque ele, pronto, lá está, ouviu a música. Eu tirei mesmo logo a música porque cada vez que te pões a fazer as teias, a andar de teias, aquilo começa. Aquilo acelera. Sim, aquilo acelera. Não acelera, surge a música. Sim, quando começas a. Pá, e é um falso épico que me irritava. É tipo, estou atrás de pomos. Red Dead é muito silencioso, tem momentos. Isto é porque andas sempre a fazer porcaria, pá. Eu cada vez que me ponho a andar no cavalo, 5 segundos depois, começa logo ali uma musiquinha. Começa logo. Ou então tu eras mau, David, se calhar eras mau. E portanto levas com música tipo rocalhada, não sei, não sou mau. Tu no máximo cheguei ao extremo do bom. Ainda bem. És extremamente bom. Sou extremamente bom. Best audio design presented by Dolby. Call of Duty 4. Forza Horizon 4, God of War 4, Marvel Spider-Man 4, Red Dead Redemption 2. É que voto no mesmo, não é? Eu voto God of War outra vez. Eu, Black Ops, não me ficou nada. Audio design, eu por acaso vou para o Red Dead Redemption 2 e até te vou dar um exemplo de uma coisa que eu fico completamente parvo. Quando tu estás com um cavalo em cima do gelo, ouves aqueles ecos do gelo. Ok. Eu não cheguei, portanto não sei. Portanto voto God of War. Não vou votar Forza Horizon, de certeza. David votou Forza, não há discussão em caps. E a Sofia diz que vais ter Dead Medal quando jogares Red Dead. Best performance. Oh. Por acaso tens bué das cenas para fazer no jogo que eu ainda não fiz. Metal? Quer ser bom. Okay. Yeah. Ora bem, best performance. Ou seja, isto aqui vai ser obviamente para quem deu a voz. E uma coisa interessante, eu não sei se vocês sabem, mas os artistas que dão a voz a jogos não recebem royalties. Então, mas isso foi por causa da grande discussão, aquela grande greve que houve, malta que abandonou certos papéis porque estavam inseridos na guilda lá dos atores, que portanto queriam mais royalties. Então por causa disso é que a Chloe, por exemplo, no Before the Storm do Life is Strange, é outra atriz que está a fazer. A da Claire também agora no Resident Evil 2 também é outra atriz por causa disso. Portanto, ainda está a afetar um bocado o cenário, paisagem, a cena da indústria. Christopher Judge as Kratos, God of War, ou o gajo do Stargate. Exatamente, o gajo tinha a ceninha na cabeça. Foi a única coisa em que eu ouvi. Também. Ele não precisa de mais, pois és o Kratos. Melisandre Mahout as Cassandra, Assassin's Creed Odyssey. Eu acho que sim, só porque é gira. Ok, pronto, eu acho que é uma boa razão. Roger Clark as Arthur Morgan, Red Dead Redemption 2, que faz um papel do cacete. E John Marston. O Yuri, que é o gajo que me vem cá pintar a casa de vez em quando. A cara do canelo.
Esse Peter Parker, estás a gozar, mas o gajo que me deu todo o gás é o Peter. Fez um ótimo trabalho. Eu acho que ele está muito fixe. Yeah. Acho que o ator está muito porreiro. Do Spider-Man? Sim, sim. Yeah. Eu voto no God of War. Eu também gosto, mas eu por acaso voto no Arthur Morgan. Ok, Davi, tu votas em quem? Sabes porque é que tu não votas no Arthur Morgan? Porque ainda estás na porcaria daquele acampamento. Taking my time. Sim, estou a ver que sim. Davi, e já acabaste o Red Dead 2? Ainda não acabei o Red Dead 2. Ok. Mas... Ok. Pronto, o David não está a votar, portanto está o Kratos a ganhar por enquanto. Vota, David, tens de dizer um. Se não diz o Kratos, eu reparto este computador. Pois é isso, acho que é mesmo intermission agora. Exatamente. Quando bora, David está à espera. Segue, depois ele já diz. Ele já diz. Esse, mas diz muito. Esse não me diz muito, deve ser assim. Ah, ok. Pronto, então ganhou o Kratos. Ganhou o Kratos. Agora. Não, não disseste isto? Não, eu disse o God of War. Eu estava a elogiar o trabalho do senhor, mas... Okay. Jogos e com impacto. Este vai ter um grande impacto. Profound pro-social meaning or message. Portanto, jogo da Primeira Guerra Mundial. Exatamente. É esse, é o 1111 Memories Retold. É o Celeste, pelo visto acho que tem uma história muito interessante. A Florença. Não faço a mínima ideia. Life is Strange 2, episódio 1. E o The Missing também acho eu que não é... Eu não vou votar, eu não vou votar. Olha, eu também não votar é contra nada. Isto, porque este título é estúpido. Não, eu não sou o maior fã de Life is Strange. Eu não joguei nenhum deles, portanto eu acho que nós não podemos realmente votar. Life is Strange 2, episódio 1, é estúpido. Este perde. Pronto, nós não votamos, mas este perde. Ok, este perde. É só aquilo que... Pronto, é a aranha. Isto é spoiler, está agora a aparecer aqui. Vamos seguir, porque entretanto aos 60 e tal % deves ter que fazer uma escolha. Já percebemos. Best melhor jogo independente Celeste. Bom, Canelo, vota. Pois neste de votar. Qual Into é que eu vou bridge. Votar? Return of Aubergine. The Messenger tem um Messenger. Yeah, não conseguimos código, não consegui ir para a Switch. Por enquanto é exclusivo. Eu acho por acaso que voto fixe. No Dead Cells, mas só porque vi um stream e foi divertido. E tens medo. Nunca jogaria no, isso, eu voto no Dead Cells. É bem difícil, não é? Aliás, eu até vou dizer, eu hoje votei mais cedo e votei mesmo no Dead Cells, porque achei que o jogo, por ter tido má press, por causa do outro gajo do IGN. Sim. Pois é. Eu também vou votar, obviamente. E foi o único que vi também, viu o Canelo a jogar e gostei bastante. Eu também... Com interesse em jogar. Pois, é porque eu joguei mesmo muito bem. Mas também é Dead Cells. Também é Dead Cells. Mas eu acho que vai ganhar o Return of Aubergine, mas o meu voto é obviamente Dead Cells, até porque é um dos meus jogos do ano. Até. Okay. Este teve uma boa lugar, mas este é para a Vanessa. Este é para a Vanessa. Não conheço. É muito giro este Donut County. Um amigo meu jogou e disse... Não conheço. Oh, olha o que aqui vem! Que horror, não. PUBG Mobile. Que horror. E Reigns. Reigns Game of Thrones. Eu votei neste porque já vi uns quantos... Não joguei nenhum. Vídeos de stream. Eu joguei. Mas... Gosto imenso do coisa do conceito. Estava-me a esquecer. Eu joguei o PUBG. Estava-me a esquecer que eu joguei o PUBG Mobile, portanto eu vou ter que votar no PUBG Mobile. Não, eu não voto porque eu não joguei nenhum. Eu não joguei nenhum e estou a dizer que voto neste. A abstenção neste. É um perigo para a nossa nação. Não é. Hashtag. Não é. Pode ser uma forma de... Não é mais efetiva. Mas pode ser uma forma de livro, protesto. É como o livro do Saramago. Sim. Cada um tem a opinião que tem. É para... Mas olha, então ganhou. E a minha lista ficou aqui. Ganhou. Olha, este vai ser fantástico. Astrobot. Este não é português? Não. Qual é que é o português? Diz SIE Japan Studio. Sim, é mas para ter roubado. Ok. Beat Sabers, acho que eu. Beat Saber. Este parece muito fixe. É um jogo de ritmo, mas utiliza os comandos para cortar os cubos. Firewall, muito giro. Zero Hour. É um FPS VR. Ok. A experiência Call of Duty. É, está bem. Moss. Ah, isto parece ser muito querido este jogo, por acaso. Olha aqui. Dizem que é muito fixe. Não é, assim, não é japonês, cala. Tetris Effect. Vocês já viram isto? Não. Pá, a sério, isto dizem que isto no VR é uma cena de explodir a cabeça. A sério, porque os visuais, tu estás, é como se estivesses no meio do nada com aquilo. A flutuar, e então tu vais vendo os efeitos visuais, porque cada peça corresponde a um som e a um efeito visual. Sabes qual é que é o melhor jogador que eu conheço? É o Spoiler. A melhor jogadora que eu conheço, mas tipo de longe, de Tetris. É o V-Rock. O David disse que o melhor de VR é o V-Rock. Queres saber? É a minha mãe. Ah! Pá, a minha mãe tinha. Joga bem. A minha mãe tinha. Era o Brick Ice Cores. Vias a minha mãe a jogar aquilo na velocidade máxima. Pá, crazy. Portanto, em nome da tua mãe, votamos Tetris Effect. Está feito.
Agora, agora o Duarte, obviamente. Pronto. O David diz que vota no V-Rock. Eu também voto no V-Rock. Não há. É isso. Exato, quando é isso, não tem. O V-Rock foi aquele que os gajos fizeram. Foi. Nem sabia. Melhor jogo da ação. Piu, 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 piu. Olha aqui, que não. Olha, a sério. Black Hawk. Muito fixe, não esqueci esta parte. Repare, eu fui só até o lado e fartei. Destiny 2. Nunca vi. Far Cry 5. Ah, o Mega Man 11. Mega Man. Olha que giro. Dead Cells. Sem dúvida nenhuma. Sem dúvida nenhuma. Pode ser também. Pode ser, pode ser. Tu, David. Pessoal, Sofia vai a vidinha dela. Beijinhos, Sofia. Deus, Sofia, beijinhos. David, bora lá. Bora lá, David. Bora lá, Best Action Game. Call of Duty, Dead Cells, Destiny 2. Far Cry 5. Não joguei o Far Cry 5. Eu tenho uma relação muito estranha com a série Far Cry. Eu adoro. Beijinhos. Beijinhos, Sofia. Beijinhos. Enquanto o Canelo. Ah, ele diz o Canelo. O David já disse Call of Duty. Call of Duty? Ok, ok. Melhor jogo de ação aventura. E qual é que nós vamos votar, Vanessa? Nunca na vida votaria nessa porcaria que está no ecrã. Ah, neste já. É o meu voto, portanto. Qual? O Spider-Man? Ok. Não, o God of War. David, quem diria? David, vai a events, faz favor. Best Action Game Adventure Cenas. Action Heroes. Ele votou o God of War. O David está a querer conquistar. O quê? Shadow desculpa! O que é que está o Shadow of the Tomb Raider a fazer na mesma liga com o Red Dead Redemption? É um bom jogo, mas é o jogo mais aborrecido que eu joguei este ano. Não, qualquer um destes. Bom, é, pá, até o acesso, este, não, até esse deve ser melhor. Pá, o jogo é bom, só que o jogo é, tipo, eu já disse, é o 7. Assim farta-se de rir. É o 7, que eu considero o 7 mediano, é o 7 aborrecido. O jogo que eu não consigo dizer mal, mas não é bom ao mesmo tempo. Pá, não é muito bom ao mesmo tempo. O David refere aqui o primeiro combate do God of War e, de facto, yeah, é fixe. Não acho que seja melhor. Ah, contra o The Stranger. Dos últimos anos. Então últimos pronto, anos. Mas esse não é o primeiro combate. Não, eu queria dizer se calhar o primeiro boss. Não, mas é esse. Mas é esse, acho. Ah, sim. O troll de fogo. É o troll, sim, pois descobres que repete-se N vezes. Exato. Sim, mas o The Stranger é. Pá, foi aquele momento que eu também estava a jogar. Eu não apanhei quando fui à antevisão, mas. Mas quando eu joguei aquilo em casa, disse mesmo, pá, eu vou adorar este jogo do princípio ao fim. Bom, Red Dead para nós dois. Obviamente. Zero nenhum. Ah, ok, vá. Tu? Um, dois, três. Pumba, perto do faz-nos bem, um, dois, três. Caraças, Red Dead! Eu não percebi que tínhamos mudado para Pedra Papel. Pois eu também estava a perceber. Mas pronto, ganhou o Red Dead. Continuei a jogar o jogo anterior. Oh! Nani! Cadê eu? Qual é que é o melhor? Vamos lá. Skyrim! Ainda não acabaste este panel? Não. Vou muito avançado. Ok, Monster Hunter World, também. Joguei. Ah, joguei. Merda. Pronto, estragou tudo. Ni no Kuni também joguei. Octopath. Não joguei. Eu presumo que vá ser o que vai ganhar, mas... Então, não mais. Ah, este parece ser muito fixe também, este não joguei. Só joguei o primeiro. E o primeiro é muito fixe, até na PlayStation 4. Aqui não pode jogar vou nada. Vou votar... Epá, estou entre o Monster Hunter e o Dragon Quest. Mas tem RPG e o Dragon Quest. É a experiência completa do RPG. David votou Monster Hunter. Eu vou votar Pillars of Eternity 2. Bora. Ah não, voto Monster Hunter só para o canal perder. Catano. Eu não voto. É o Monster Hunter que ganha do Glitch Effect. Olha agora. Ou então não, então faz pedra, papel ou tesoura. É agora. Melhor jogo de luta. Best Fighting Game. Qual é que será? Tens consciência que eu e a Vanessa não jogámos nenhum, logo vamos votar num Ocalhas, só para te lixar. Não podem porque não jogaram. Vamos votar os dois no mesmo. Vamos votar no mesmo. Vamos, segue-me. Blaze! Burazo Buru! Grossa Tag Battery! Bora lá, vai! Ele não deve gostar deste. É Dark System Works, tanto me faz. Não faz. Dragon Ball! Fighters! Soul Calibur 6. Eu gostava muito de jogar este Soul Calibur. Street Fighter. Nunca na vida. Isto vai ser entre o Dragon Ball e o Soul Calibur. Sem dúvida nenhuma. Por acaso eu estava a ver e havia malta com essa a dizer que não tinham certeza se seria Dragon Ball ou o Calibur. Pá, eu também não sei, mas provavelmente o Dragon Ball. Yeah. Também acho que o Dragon Ball. É o nosso voto. Jogos de luta não prestam, não da vida. Parece o Best Family Game. É o Dragon Ball. Mario não, Tennis não, não. Isso vocês vão ver, mas é a categoria da Nintendo. Mesmo a garantir que não recebemos mais códigos da Nintendo, não é? Nintendo Labo. O quê? Aí está tudo na Nintendo. Overcooked 2, Starlink, Super Mario Party. Eu não joguei nenhum, mas eu votaria no Nintendo Labo porque eu acho que foi uma inovação muito gira.
E acho que é mesmo family game. E permite construir coisas e é mentir. Diz a Vanessa, antes de ter um filho e ser obrigada a montar as caixas. E depois o filho pisa as caixas e aquilo já não serve para nada. E depois a Vanessa pensa que gastou 30, 40 ou 50 comprar, euros em caixas, em caixas de cartão. Não é para estragar. Mas não são só caixas, pô, não. Não é para estragar. Desliga-se a cena. Sim, mas metes o ecrã no papel. Sim, exatamente. E cartão, como é que tu tocas ali no piano e aquilo dá som? Aquilo também está ligado a qualquer coisa. Pronto. Perguntas difíceis. É muito giro. É um Nintendo Labo que ganha. Para mim, sim. Ok. Pronto, aqui também já sei qual é. Por desistência dos outros. Ok, sim. Exato. Best Strategy Game, The Banner Saga 3, Battletech, não joguei. Frostpunk, não joguei, mas tem o meu pinto. Falam muito bem desse. O Into the Breach me parece ser fixe. Eu não joguei. E Chronicles 2, perdeu. Bem, acho que o nosso voto, nós fazemos-te o favorzinho e dizemos que é o Banner Saga. Banner Saga. Por favor, é o único que nós temos uma review no Glitch, portanto. É isso, nós estamos a fazer um favor. Best Sports Racing Game. Já sei qual é que vai ganhar este. FIFA 19, Forza Horizon 4, Mario Tennis Aces, NBA 2K19, Pro Evolution Soccer. O David jogou todos, acho eu. Deve ter jogado, sim. Pá, eu vou dizer o Forza também Horizon digo, 4. Só por... Sim, claro. O David passou-se. Forza! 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 Ok, pronto. Tá bem. Não foi ele que deu 10 ao Forza. Deu? Foi o nosso primeiro 10. Ele está a escrever. Primeiro 10 no Blitz, Catano. Sim, joguei todos por acaso. Olha, afinal jogou todos. E agora? Call of Duty. Best multiplayer game. Call of Duty. Agora era genial se tivesse aqui o Red Dead, mesmo só na confia. Destiny 2, Forsaken, Fortnite, Monster Hunter World, Sea of Thieves. Ainda se lembra do Sea of Thieves. Destiny. Eu como estou farto do Fortnite, eu diria que a experiência co-op do Monster Hunter World é bué da fixe. Se tivesse equipa para isso. Eu vou para o Monster Hunter World. Destiny. Não percebo porque é que não está aqui o Dragon Ball. Dragon Ball? Olha, o David também. Há quanto tempo é que tu estás a jogar co-op do Monster Hunter? Não tens nada a ver com isso. Eu tenho coisas para analisar. Não, mas há quanto tempo? Já, vai dar tempo. Não, há meses. Há que não jogas? Sim. E quanto tempo é que jogaste? Bem, não. Umas boas horas. Não, co-op. Tantas horas como tu. E tu, quantas horas do Destiny 2? Ainda joguei bastante. Toma. Tiveste um ano inteiro a jogar o Destiny? Sim. Ah pá, meu Deus, está aqui o Dragon Ball. Aldrabona! É a tua palavra para o Dragon. Todos os dias? Todos os dias. A única coisa que eu sei... Tens alguma cara metade a ficar chateada contigo porque tu estás a jogar o Destiny 2? Ah pronto, ok. Ganhei. Isto é outro nível. Portanto, acabamos de pôr aqui, quem ganha isto, não está cá, é o Fighters. O David votou o Monster Hunter, portanto é o Monster Hunter que ganha. Bom, Best pois Student estava, Game. David. Foi difícil. Temos o Nobody Cares 1, o Nobody Cares 2, Nobody Played, Never Gonna Play. Por acaso este tem bué da boa pinta, pá. Eu não conheço nenhum destes jogos. Não conheço, não joguei. Bom, mas isto é um bocado pretencioso. Is Art Digital. Olha, este perdeu e é francês ainda por cima. Is Art Digital. Aquilo então também é UC Santa Cruz, portanto. Sim, mas isto aqui é coisa. University. Tipo, mas este não tem tipo Is Art. Tipo, é Art. Exato. Bom, este não votamos. Não votamos, bora. Boa sorte a todos. E é a última? Não. Best Debut Indie Game. O que é que tu achas, Vanessa? Donut, eu gostava de experimentar o Donut County. Mas é o quê? Explica-me lá. É uma espécie de Katamari Damacy, mas em vez de ser uma bola, é um buraco. Não. É um buraco e tu tens que ir aumentando um buraco enquanto vais metendo cenas lá para dentro. Sim. Eu disse isto tudo, sim. Olha quem chegou. Quem é que chegou? Oi! Olha, é mesmo a tempo. Como é que é, bem-vinda? É mesmo a tempo, porque pela descrição do canel, o Donut County é basicamente um simulador de iniciação ao feasting. É o que é! É o que é! A Maria apanhou logo isto, olha. E seguimos! The Messenger! Então onde é que está o. Ah, só se olha o Dead Cells, não é? Isto aqui tem mesmo pinta para ti. Olha o gajo, já estou de contente. O Yoko, para casa, é muito engraçado. Eu joguei a demo. É uma espécie de Metroidvania, mas com pinball. Muito giro. É muito giro. É o meu voto. Best Esports Game. É o meu voto, ganhou aquele. Okay. CSGO. Ganhou. Dota 2. Fortnite. Qual é que é a categoria? League of Legends. Esports. Overwatch. Como é que é, John? Bem-vindo. Mostra lá, CSGO. Outra vez? Dota 2.
Fortnite, League of Legends, Overwatch. Eu diria Fortnite, apesar de não gostar, só por causa do... como é que eu ia dizer? League of Legends. A escala enorme com que... Porra, está-me a faltar a palavra. O número de pessoas que trouxe para a ideia de esportes que não conheciam esportes. Sim. Eu digo League of Legends. Eu realmente estou entre o CSGO e o Overwatch. O Overwatch também é fixe. Porquê? Porque eu acho que são os grandes nomes da cena eSport. Ah, é? Overwatch, então é que o League of Legends é o que tem mais prize para mim. Mas eu estou a dizer para mim. Pois, então olha, David, diz aí a tua cena. Ele diz que não sabe no que votar daqui para a frente. Olha, eu voto CSGO. Pimba. Portanto, é um empate. Então ganhou o Fortnite. Best eSports Player é a categoria do Duarte. Epá, eu não conheço estas pessoas. Eu conheço o Sonic Fox. Dominique, não conheço. Eu também só conheço o Sonic Fox, provavelmente. Eu gostava que tivesse cá o Triad, que era para dizer que ele vota. Eu vou dizer que o Triad vota no Sonic Fox. Ok. Ele é assim tão bom? O Furry? O Tokido, que é do tamanho de FGC. Jian Huzi Jihao. Royal Never Give Up. Não sei o que é que ele joga. Não. O Simple Kostiliev. Vou dizer CSGO, mas só porque por causa das Kalashnikovs. Sim. Eu não sei. Não conheço estas pessoas. Eu só conheço o Sonic Fox. Por acaso, uma das nossas notícias de rodapé. O David diz para mim: são vocês os melhores jogadores de esportes. Estou mentiroso. Eu não jogo nada, David. Bom, somos os mais divertidos. Pronto, então votamos todos nesse, não é? Somos os mais divertidos, pelo menos. Não, eu posso vos dizer aqui as diferenças entre os dois. Mas será que nós queremos? Não. Essa é a questão. Não, então votem num Alcalhas, vá. Sim, pronto, eu voto nesse. Este é homossexual e furry. Pode este ser. É tipo um japonês mesmo freaky. O gajo mede a diferença. A distância. Não, nós temos que não precisávamos de saber. A distância. Não é? A distância do queixo dele ao ecrã. Nós dissemos que não. Olha, o David está a ser melhor do que o que está a dizer. Vota glitch. Vá, glitch. Vota glitch. Então pronto, vai. Pronto. Mariquice de caraças. Olha, Sonic Fox, está bem. É o Sonic Fox sim, aparentemente. Sim, sim, não é? Foi. Best Esports Team. Epá, Astralis, sei, não Cloud9, não conheço disto. Estes gajos. Cloud9 conheço. Não há mulheres. Fnatic. Não, claro que não há. É, tem as ligas à parte. London Spitfire. Então não voto nesta merda. OG. Não. OG. Eu voto no. E vocês, também não deviam votar, deviam ser solidários. Eu estou com a Vanessa, não voto. Ok, também não voto. Não, não já votaste, pumba, agora não voltas atrás. Então quem ganhou do clito? Até é pior para vocês, porque é só há um voto, ganha eu. Exatamente. E nós censuramos. Pimba. Bom, Best Esports Coach. Esta aqui é a Vanessa que vota. Maria, não conhece estas pessoas? Se nós não conhecemos, né? Eu também não voto. Não votes, Maria, estamos não juntas, votes. Estamos juntas. Exatamente. Qual é que tu achas que é o melhor treinador de esportes? Sei, vamos ver. O Bok Hang-yu, este gajo tem mesmo pinta de ser coreano. Parece que tem 20 anos, deve ter já 50. Christian Psarei, whatever, não sei dizer isto. Não leias, por amor de Deus. O Dani. Sonic mal escrito. O Dylan. Ninguém lhe tinha dito que se escrevia Sonic com S. Não, o gajo no teclado dele não tem o S. Ah, ok, partiu o S. Sim, o gajo teve de copiar à net o S para o nome dele. Ok. O Dylan Falco. Vota Bruno de Carvalho, exatamente. O Jacó. O time vai estar. Não, eu não conheço essas pessoas. Também. Passa à frente. Estas categorias não prestam. É, isto também não. Eu não ligo nenhuma. Ivo. Pronto, tá bem. Ivo. Boa, pode Ivo ser. Ivo porque é o mais antigo. Pode ser. Pronto. Olá. Pode ser. Olá. Bora, vamos a isso. The International é bom. Também eu não faço ideia. Boa sorte a todos. É este. Voto é o Enders Bloom. Na FGFs. Deve ser a única mulher aí. Não. F. Queres votar? Não, vais ter que dizer o nome. F. Lê o nome todo. F. Siox de Portiers. Ela vota no Putin. Eu voto nela. Bora. Best Esports Moment. Não sei, não vi. Fantástico. Estas categorias são muito boas. Eu vi isto em direto, mas foi muita fatela. Porquê? Porque foi legal, mas foi muita fatela. O Sonic Fox estava a levar. Levou 3-0. O Sonic Fox precisava só de ganhar 3-0. O Goichi precisava de ganhar 5-0, acho eu. Porque vinha do lado dos losers, whatever. E estavam a jogar e o Goichi deu-lhe 3-0. Portanto, é o que se chama fazer o reset ao bracket. Porque a partir daí precisam de ganhar só 2 combates. E o Sonic Fox pediu para trocar de lugar, que se pode aparentemente, okay. Porque vem da altura dos jogos em arcada, em que se podia pedir para passar para o outro lado,
Okay. Mas porquê é que ele pediu isso? Porque queria ficar em primeiro lugar. Queria ficar no, a jogar da esquerda para a direita e não da direita para a esquerda. Pá, e o Goichi ficou mesmo com a cara, olhou para o gajo e ainda pior, o pior é que o gajo é japonês e não percebe um boi de inglês. Então tiveram ali boi de tempo com tradutores e não sei o quê. E o Goichi dizia, não, eu quero ficar no primeiro player na mesma. Mandou-se moeda ao ar e não sei o quê, porque entretanto teve-se a ver se dava ou não. Mandou-se moeda ao ar, o Sonic ganhou a moeda ao ar, passou para o primeiro lugar e varreu o gajo. Pá, tudo o que estava a ser só de um lado, o jogo, e o Goichi, o que aconteceu basicamente foi, tu estás mesmo naquela do com grande balanço, e dizem, peraí, ok, agora podes correr outra vez. E já não vais à mesma velocidade. Pois. Pronto, e o gajo perdeu a concentração toda. Pois. E levou isto foi no Evo. E o Sonic Fox ganhou. Cuidado com esse Sonic. Content Creator of the Year. Esta aqui, a Vanessa, se calhar já sabe qualquer coisa. Dr. Lupo, não conheço. Myth? Não conheço. Ninja? Vai ganhar ele. Pokémon? Não conheço. Se calhar é Pokémon. Willy Rex? Não, eu não vou votar. Não votas? Não, não. Achas que é o Ninja que ganha? Não. Eu acho que é o Ninja que ganha. Criador de conteúdo, acho que ele sempre. Fez com o Coiso, mas fez com o Drake. Criou esse conteúdo. E há pouco tempo também fez. Olha, eu vou votar na Pokémon. Ok. Eu nem sequer conheço quem é. Vou votar na Pokémon. A Maria votou no Ninja, portanto ganhou o Ninja. Votas no Glitch, vota G. Olha, então pode ser, é o voto da comunidade. É a comunidade Maria ganhou. Ninja. Lá não nos podemos esquecer dos votos que demos. Vamos recapitular? Não. Quando saírem os resultados, nós depois falamos e comparamos. Sim. O que é que acertamos? Bom, parece-me bem. Hoje acho que ficamos por aqui. Não precisamos ficamos, fazer o, sim. O whatever, como vocês chamam as lá. As pessoas estão todas... Não, por acaso não. Uhul! Bora! E... Não, não, há um artigo meu no site sobre a CID. Ah, temos que fazer o shameless plug, do sim. Do Red Dead. E é só, não é? Tens alguma coisa mais? Não, só amanhã ou segunda-feira, uma análise. Pronto, stay tuned. Obrigada por terem estado connosco. Exatamente. Vão ficando à espera de conteúdo novo todas as semanas e de longos adeus do canal. Eu não estou a dizer nada, vocês é que estão a fazer despedida. Estamos. Bom, como se não fosse eu apresentar hoje. Estamos sempre online em glitcheffect.com, estamos no Facebook, os episódios repetem no YouTube. Amanhã, estamos no Instagram também. É verdade. Voltamos para a semana à mesma hora. Foi espetacular. Beijinhos, foi espetacular. E é assim. Obrigada. Bom, malta, obrigado e até à próxima semana. Fiquem bem e digam-nos quais foram as vossas escolhas lá no Facebook. Exatamente. Digam-nos também como é que foi o vosso dia. Sim. Até agora. E sejam felizes. E sejam felizes. Beijinhos.